Porém tem parado o PTN, ele consegue sobreviver e o JB garantindo 2 eliminações em sequência. E olha nós, indo pra cima, vão tentando garantir mais uma eliminação pra Segurança Social e garantem Pelezinho. Diga tchau da partida. Tchau, obrigado! É isso! Nova CC de Peia, Andy, infelizmente não continua viva, foi eliminada. Voltou de lobby muito cedo, caindo lá pela 12ª colocação. Tivemos, inclusive, a galera da Faz UP perto daqui pra nós, não quis arriscar numa troca, mas sim contra o time da JF, que agora continua nessa trocação um pouco mais cruzada. A Antissocial que tava correndo da nós, acabou encontrando a JF no meio do caminho, foram ali eliminados. E olha agora, chuva de granadas do Turzinho pra cima da JF, Corisco vai tomando um pouquinho de dano ali, mas ele já se reposiciona. Enquanto isso o Livinho vai fazer, trabalhando a movimentação. Baca acabou sendo nocauteado ali pelo outro lado, a longa distância. Turzinho perdendo muita vida, Granadinha que vai indo com perfeição pra cima dos jogadores, mas não causa tanto dano assim ao ponto do nocaute acontecer. Jaya se movimenta ali.